declaração do Imposto Territorial Rural deve ser entregue até a meia-noite de hoje. 1 milhão de casas e apartamentos construídos pelo Minha Casa Minha Vida. Até 2014, serão 2.400.000 moradias. E veja também penas mais rigorosas para o crime de formação de milícias e organizações paramilitares. E ainda nesta edição do NBR Notícias. Brasil e Reino Unido fecham parceria para a organização dos Jogos Olímpicos de 2016. Africanos vêm ao Brasil para aprender um pouco mais sobre a produção de hortaliças. E você vai ver uma reportagem especial sobre a Operação Amazônia, uma ação que leva cidadania às populações ribeirinhas da região. O NBR Notícias começa agora. Olá, boa noite. 2.400.000 moradias até 2014. Essa é a meta do Minha Casa Minha Vida, o programa habitacional que atingiu em agosto a marca de 1 milhão de casas e apartamentos construídos. A repórter Daniela Almeida foi a Valparaíso de Goiás, a 40 quilômetros de Brasília, conhecer o dia a dia de uma família que mora em uma dessas unidades. Há 3 meses, Ederson tem um novo endereço. E diferentemente dos outros locais onde morou, essa casa novinha em folha, em Valparaíso de Goiás, pode ser considerada o verdadeiro lar dele e da família. O imóvel foi financiado pelo programa Minha Casa Minha Vida. E agora, com orgulho, ele apresenta todos os cômodos aos visitantes. Bom, aqui é o quarto dos meninos, né? É um quarto só para eles, tudo que eles queriam, um quarto só para eles. Né, cama diferente, antes ele dormia na mesma cama. Os filhos Caio, de 5 anos, e Hélio Rian, de 8, que sempre dividiram a mesma cama, agora no quarto decorado, tem mais espaço para brincar, assistir TV e até aprender música. Desde que se mudaram de casa, o clima é de lua de mel entre Ederson e a esposa Bianca, que vivem juntos há 10 anos. É que o novo teto parece ter aproximado ainda mais o casal. A dona de casa acha que é por se sentir protegida e segura dentro da casa própria. Sentir esse prazer de dar um teto, sentir que eles podem crescer tranquilos, né? Que, assim, ter o prazer de ter um lar é uma satisfação muito grande. R$ 3.500 do saldo do FGTS do motorista serviram de entrada na aquisição do financiamento do imóvel. O restante foi financiado em 25 anos. E com o auxílio do governo federal, a prestação mensal que ele paga não ultrapassa os R$ 640. Além de eu estar pagando uma coisa que é minha, né, que futuramente é da minha família, minha, dos meus filhos, ainda tem essa economia ainda. Né, de que eu posso estar investindo nos meus filhos, que eu quero investir na educação. 1 milhão de moradias do programa Minha Casa Minha Vida já estão prontas para garantir a realização do sonho da casa própria de milhões de famílias brasileiras. A meta do governo federal é, até 2014, contratar 2.400.000 moradias. O Minha Casa Minha Vida atende famílias de 3 faixas de renda. A primeira é para aquelas famílias que recebem até R$ 1.600 por mês. Aqui, o governo paga até 95% do valor do imóvel e a prestação da casa não pode passar de 5% da renda da família. O financiamento é de 10 anos. Para as famílias que recebem até R$ 3.100, o governo federal contribui com R$ 23.000 reais para reduzir os juros e o valor do seguro imobiliário. Na última faixa de renda estão as famílias que recebem de R$ 3.100 a R$ 5.000. E o governo também paga uma parte do seguro. Nós concluímos 1 milhão de unidades e isso é um marco bastante importante, porque essas unidades estão concluídas e logo as famílias já estarão morando nessas unidades, né? Então, é algo que já se concluiu, já é concreto, as unidades já estão prontas. E termina hoje o prazo para a entrega do Imposto Territorial Rural. Para preencher a declaração, basta baixar o programa gerador, que deverá ser enviado por meio do aplicativo ReceitaNet, que está na internet no site da Receita. São obrigados a declarar os proprietários de qualquer título de imóvel rural. A multa para quem perder o prazo é de 1% ao mês ou sobre o total do imposto devido.
Brasil e Reino Unido assinaram hoje acordos nas áreas de cultura, educação, ciência, esportes e energia. A ideia é ampliar a parceria entre os dois países, que cresce a cada ano. Esta foi a primeira visita do primeiro-ministro do Reino Unido, David Cameron, ao Brasil. Na cerimônia no Palácio do Planalto, foram assinados acordos em áreas como produção de cinema, organização dos Jogos Olímpicos e educação. Alunos de pós-graduação da Universidade Federal do Rio Grande do Sul vão poder fazer parte do curso na Universidade Britânica de Aberdeen. E nos próximos 3 anos, o Brasil vai poder enviar, por meio do programa Ciências Sem Fronteiras, até 10 mil alunos para estudar em universidades do Reino Unido. O primeiro-ministro britânico e a presidenta Dilma Rousseff conversaram também sobre política internacional e economia. Entre 2007 e 2011, as relações comerciais entre os dois países cresceram cerca de 63% e chegaram a mais de 8 bilhões de dólares. Nos primeiros 8 meses deste ano, as exportações brasileiras para o Reino Unido foram de 2 bilhões e 900 milhões de dólares e as exportações britânicas para o Brasil de 2 bilhões e 300 milhões de dólares. O Reino Unido é o 6º maior investidor no país. A presidenta Dilma Rousseff elogiou o desempenho das relações comerciais entre os dois países e disse que é possível ampliar as parcerias em diversas outras áreas. Eu saí dessa reunião certa que o Reino Unido e o Brasil têm um longo horizonte de cooperação, têm uma longa trajetória de construção de relacionamentos comerciais, de parcerias tecnológicas, de construção de projetos comuns na área da defesa, na área da energia, enfim, em todas as áreas que nós considerarmos importantes para a construção dessa parceria estratégica. Artistas e produtores que divulgam a cultura e a arte negra podem buscar novas oportunidades de financiamento. A reportagem é de Daniela Almeida. Pichain elétrico. Naquele dia, meu pichain elétrico gritava alto, provocava sem alisar ninguém. Meu cabelo estava cheio. Nos versos da escritora Cristiane Sobral, experiências específicas vividas pela população negra, como preconceito racial. O poema está no livro Não Vou Mais Lavar Pratos, uma das 3 obras de Cristiane. Ela também fundou, em 1999, um grupo de teatro, Cabeça Feita, o primeiro composto somente por negros a subir nos palcos de Brasília. Essas são imagens cedidas de um espetáculo em que a artista critica o alisamento de cabelos afro. A artista acredita que as iniciativas que tratam do cotidiano da população negra ainda não são bem recebidas pela maioria dos apoiadores da cultura no país. Muitas pessoas entendem a manifestação da teatralidade negra, do teatro negro, como uma resposta racista ao contrário, e não se trata disso de maneira nenhuma. O que a gente está fazendo é a divulgação das histórias de mais de 90 milhões de brasileiros, né, que estão aqui, que fizeram parte da construção desse país e que não se veem muitas vezes representados. Produções culturais com a temática negra vão ganhar mais visibilidade em lugares como cinemas, teatros, galerias, bibliotecas e espaços públicos como este, no Centro de Convivência Negra da Universidade de Brasília. A Secretaria de Políticas de Promoção da Igualdade Racial, a CEPIR, separou 18 seleções em diversas áreas para que artistas e produtores culturais inscrevam projetos. A ideia é estimular atores e produtores de artes negras a buscarem o apoio de fundações e estatais. Cristiane acredita que agora sim haverá mais oportunidades para mostrar a diversidade da cultura negra. De forma que isso comece a ser parte tanto dos livros escolares como dos espetáculos teatrais, aumentando o percentual de artistas negros que têm produção, mas que não conseguem manter a sobrevivência, não conseguem se manter financeiramente. E os grupos tendem, né, muitas vezes, a desaparecer. O investimento pode chegar a R$ 350 mil reais por projeto. Para conferir a lista de oportunidades, basta acessar o site da Secretaria de Políticas de Promoção da Igualdade Racial.
E representantes de 4 países africanos vieram ao Brasil conhecer todas as etapas da produção de hortaliças. Elas querem levar para os países de origem as experiências bem-sucedidas do Brasil. Eles vieram de Moçambique, Angola, Cabo Verde e São Tomé e Príncipe para encarar uma rotina puxada. Aqui vão aprender em aulas teóricas e no campo técnicas utilizadas na produção de hortaliças. Entre os participantes, uma característica em comum: todos têm interesse em levar mais conhecimento para o país de onde vieram. Nós passamos a nossa experiência para eles, nossa experiência de quase 40 anos, e aplicam, com modificações, é claro, aos países de origem deles. Nilson ficou surpreso com o que viu por aqui. Ele diz que perto do Brasil, a produção de hortaliças angolana ainda está muito atrasada e quer trabalhar para mudar isso. As técnicas que nós usamos não são das mais atuais, né? Usamos ainda técnicas um bocado do passado e estamos a tentar melhorar agora. Na expectativa de quando regressar puder transmitir esse conhecimento para quem não teve a oportunidade de estar cá, que é para poder contribuir para o desenvolvimento do país. Apesar de o curso ser direcionado a países africanos de língua portuguesa, também estão presentes aqui alguns brasileiros. Eles são de regiões onde a Embrapa quer melhorar a tecnologia de hortaliças ou até mesmo introduzir esse tipo de produção. Ítalo veio para o curso com diversos desafios pela frente. No Pará, onde ele mora, 90% do que a população consome de folhas é produzido ali mesmo. Mas com a produção de frutas, a história é bem diferente. A maioria vem de outros estados. A gente pretende identificar quais as tecnologias que são mais promissoras, testá-las lá na região. E a partir do momento que a gente identifica quais tecnologias foram bem nessa região, a gente vai estar levando até o produtor através de cursos, dia de campo, troca de conhecimento. O curso é uma parceria da Embrapa com a empresa japonesa de cooperação internacional, a JICA, e também a Agência Brasileira de Cooperação. Cada participante vai apresentar um projeto para implantar no país de origem. As melhores propostas vão receber um apoio entre 20 mil e 50 mil dólares. E nos últimos anos, o Brasil ganhou experiência em políticas públicas que garantem respeito aos direitos humanos, como a redução da mortalidade infantil, por exemplo. E nada mais natural que compartilhar o que deu certo com países que enfrentam problemas parecidos. O repórter Ricardo Carandina tem os detalhes sobre as estratégias de cooperação que a Secretaria de Direitos Humanos está traçando. Carandina, boa noite. Olá, Renata, boa noite a todos. Bem, Renata, o Brasil já tem cooperação na área de direitos humanos com países da América Latina, como Colômbia, Haiti, El Salvador, e também com países africanos, como Togo, Guiné-Bissau e Cabo Verde. E hoje foi realizado um seminário com representantes de organismos internacionais que têm trabalhos de cooperação com o Brasil na área de direitos humanos. A gente vai conversar agora com Michele Moraes de Sá e Silva, que é coordenadora-geral de cooperação internacional da Secretaria de Direitos Humanos da Presidência da República. Bem, coordenadora, qual foi o objetivo? O que é que foi discutido nesse seminário de hoje? Boa noite. O objetivo do seminário foi reunir os nossos parceiros da cooperação internacional, como você mesmo disse, desde organismos internacionais, União Europeia e representantes das embaixadas aqui em Brasília, para refletir sobre a nossa prática da cooperação em direitos humanos em todos os temas com os quais a Secretaria trabalha, desde proteção dos direitos das crianças e adolescentes, pessoas com deficiência, idosos, combate à tortura, para que nós possamos aperfeiçoar as nossas práticas de cooperação e ter maior efetividade nas nossas ações. E como é que se dá essa cooperação do Brasil com esses países na área de direitos humanos? Bom, em primeiro lugar, o Brasil trabalha sob o princípio de que a cooperação começa quando outros países nos demandam. Então, países interessados nas nossas experiências se aproximam do Brasil, apresentam demandas específicas em áreas específicas e, a partir daí, começamos um diálogo de compartilhamento das nossas experiências, de identificação de pontos comuns de colaboração e também de pensarmos e conhecermos as experiências também desses países com os quais cooperamos. Que áreas, por exemplo, o Brasil tem cooperação? Hoje nós temos no Haiti a cooperação na área de promoção dos direitos da pessoa com deficiência, onde nós temos trabalhado no fortalecimento do Estado, da sociedade civil e também compartilhando a nossa experiência do Plano Viver Sem Limite. Também na Colômbia e El Salvador, ações nas áreas de enfrentamento à violência sexual contra crianças e adolescentes, combate à violência homofóbica. Ok,
Tá ótimo, agradeço então a participação da Coordenadora Geral de Cooperação Internacional da Secretaria de Direitos Humanos. Lembrando que as pessoas que participaram dessa reunião, desse seminário de hoje, cerca de 80 pessoas, devem continuar se reunindo para continuar aperfeiçoando esse trabalho de parceria, de cooperação na área de direitos humanos. Renata. Obrigada pelas informações, Carandina. Foi sancionada hoje a lei que tipifica o crime de formação de milícias e organizações paramilitares. Agora, quem formar ou participar de grupos criminosos está sujeito à pena de reclusão de 4 a 8 anos. A lei entra em vigor hoje e tem como objetivo enfraquecer a atuação destas redes no Brasil. Redução de custos, contratações eficientes e diminuição de risco de fraudes. Práticas que podem tornar a administração pública mais eficaz. E uma pesquisa quer conhecer as experiências de sucesso e torná-las públicas. A gente fala agora ao vivo com a repórter Patrícia Scarpim, que tem as informações. Patrícia, boa noite. Boa noite, Renata. Para fazer essa pesquisa, o Ministério da Justiça vai contar com a colaboração da população em geral e também dos servidores municipais, estaduais, distritais e federais. E quem vai dar mais informações para a gente sobre esse assunto é o secretário nacional de Justiça, Paulo Abrão. Secretário, fala boa noite. Primeiramente, fala para a gente que tipos de história vocês esperam que esses servidores e a população compartilhem. Práticas que possam nos ajudar a superar fragilidades nos processos licitatórios, melhorias nos planejamentos das aquisições na administração pública e até mesmo aquelas que possam estar vinculadas à capacitação dos servidores, a fim de que eles possam exercer as suas funções com melhor qualidade, com mais transparência e com maior possibilidade de controle da administração pública. E a partir desses relatos é possível tomar quais medidas? Nós vamos reunir esse conjunto de iniciativas, instituir um guia de boas práticas na administração pública, disseminá-lo para toda a nossa sociedade nos três níveis da federação, para que essas boas medidas possam ser replicadas e a gente consiga construir um ambiente de melhoria de gestão e de eficácia das nossas políticas. Quem está ouvindo a gente agora e ainda não participou deve fazer como? Nós temos uma pesquisa aberta na internet até o dia 1º de outubro. Todo e qualquer cidadão pode participar, bastando acessar o site da Câmara dos Deputados, www.câmara.gov.br, preencher o formulário e nos encaminhar, que elas serão todas aproveitadas no seminário e na publicação que posteriormente será distribuída. Obrigada pela entrevista. Renata. Obrigada, Patrícia, pelas informações. E para evitar um outro tipo de risco, mas desta vez físico, como quedas de trabalhadores em construções, já está valendo a norma que define medidas de proteção para quem trabalha em grandes alturas. Trabalhar a 1, 2, 3, vários metros do chão é rotina para alguns profissionais. No início sempre é um pouco complicado, né? Mas depois a gente começa a trabalhar, é tranquilo. Medo sempre tem, né? Porque a gente não pode deixar de ter medo, que excesso de confiança é que trai o perigo, né? Todo cuidado é pouco e segurança é palavra-chave para quem trabalha em altura. Mesmo assim, os imprevistos são mais comuns do que deveriam. De acordo com o governo, pelo menos 40% dos acidentes de trabalho são quedas. E para tentar reduzir esse número considerado alto, o Ministério do Trabalho definiu requisitos e medidas de proteção para os trabalhadores que atuam nessas condições. Antes, a gente tinha normas de prevenção de acidentes no trabalho em altura para algumas atividades econômicas específicas, para a indústria da construção e para a indústria naval. Agora, com a NR35, essas regras passam a valer para qualquer empresa em que os trabalhadores exerçam suas atividades a uma altura superior a 2 metros em que haja risco de queda. Ela tem um cunho educativo. Essa norma traz novos procedimentos, ela é focada muito na gestão de segurança e na capacitação de todas as pessoas que vão trabalhar em altura. As empresas tiveram 6 meses para se adequar até que a norma entrasse em vigor. Este empresário, que tem 9 funcionários especializados no trabalho em altura, conta que investe em treinamento e o retorno é não ter registrado nenhum acidente. Os funcionários, eles são treinados 8 horas para a área teórica da NR35 e também 8 horas para treinamento prático, para que
eles tenham maior segurança para a execução desse serviço. O Ministério do Trabalho vai monitorar o cumprimento das determinações. São 3 mil auditores em todo o país. Só no ano passado foram 130 mil fiscalizações. O técnico em segurança do trabalho dá as dicas. As empresas elas vão ter que se adequar mais na questão de treinamentos, né? Fazer os exames admissionais mais específicos para o trabalho em altura e utilizar os equipamentos mais, que são obrigatórios, né, com relação a esse tipo de trabalho. O descumprimento das normas de segurança e saúde no trabalho pode gerar multas às empresas que varia de R$ 400 a R$ 6 mil. Terminou hoje a Operação Amazônia. Durante duas semanas, 5 mil militares participaram de exercícios de guerra no norte no país. Mas o treinamento militar foi apenas uma parte da operação. Saúde e cidadania foram levados às comunidades ribeirinhas. Gente como o professor Paulo ou o pescador João, que aprovaram e muito a presença dos soldados e dos médicos na região. Além de ser um treinamento conjunto unindo Marinha, Exército e Aeronáutica, a Operação Amazônia traz cidadania às populações ribeirinhas da região amazônica. Os jovens, por exemplo, podem se alistar no Exército. As pessoas podem tirar a primeira carteira de identidade. E também é prestado um serviço médico odontológico para a população que vive às margens de grandes rios, como, por exemplo, o Rio Negro, Purus e Solimões. A expectativa é que a Operação Amazônia deste ano preste atendimento médico e odontológico a 3 mil ribeirinhos. Populações muito carentes, com grande deficiência, de grande dificuldade de acesso a médicos, a dentistas, sendo atendidos. Então, eu acho que conjunto desses fatores, o treinamento, o entrosamento e a atividade social, torna essa operação um grande sucesso. É o que também defende este gestor da única escola pública de Paricatuba, comunidade ribeirinha localizada às margens do rio Purus, na região central do Amazonas, com uma população de 110 famílias. A gente sabe que a distância nos impede de termos a saúde que a gente queria ter e merece, né? E assim eles vindo até o nosso local, até a nossa comunidade, favorece, porque é pouco o que nós temos. Em Paricatuba, as pessoas recebem o primeiro tratamento dos profissionais de saúde das Forças Armadas em pé na fila de atendimento. O senhor não está apresentando nenhuma lesão de cárie, não. De repente pode ser alguma coisa relacionada, alguma sensibilidade. Mas o senhor vou pedir para o senhor ir lá para o navio para eles fazerem essa obturação desse dente aqui, tá? Para nós é bom, porque nós tá precisando aqui, né, disso aí. Foi uma oportunidade boa pra gente. Crianças também são atendidas. O senhor vai te dar uma espetadinha, tá? Pra botar o dentezinho pra dormir, tá bom? O ministro da Defesa, Celso Amorim, visitou as comunidades atendidas e conversou com os profissionais de saúde. O segundo-tenente Aloysio de Siqueira Júnior explicou como é o serviço para o ministro e afirmou que a iniciativa não tem preço. Quando você vê a chegada, você vê de longe a gente dentro do navio, às vezes chegando, o pessoal já olhando a gente chegando, já com a pontinha, um sorrisão já abrindo. E aí até mesmo um certo ar de tristeza quando a gente vai embora deles, mas é uma coisa que realmente não tem preço. Algo que é difícil até de explicar, de presenciar isso aí. Esta edição do NBR Notícias fica por aqui. Outras informações a qualquer momento em nossa programação. Para você, uma boa noite, um ótimo fim de semana. Continue com a gente na NBR e a TV do Governo Federal.